Pedro e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje, gente, eu tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo da nossa série Minecraft Saga, mano. Sim, Minecraft saga que vocês gostam muito. Então, se você quer mais Minecraft saga aqui no canal, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo. Mas enfim, gente, hoje estou aqui para trazer pra vocês um... Um item muito da hora é que vai ajudar muito a gente aqui no servidor. Sim, vai ajudar muito a gente. Que eu vou fazer uma Miner Dream. Aqui, ó. Miner Miner Dream. Que é uma mineradora meio que automática. Uma mineradora muito forte. A melhor mineradora do servidor, entendeu? Tipo, ela é muito boa. E ela vai ajudar muito. Muitas pessoas já fizeram essa mineradora, mas eu tô fazendo agora porque eu queria fazer um monte e tal. Então eu vou deixar para fazer aqui em vídeo com vocês, beleza? beleza? Enfim, mano, pra gente craftar essa, essa miner join é bem fácil, a gente vai precisar de cacto Redstone e pólvora. Pra gente conseguir o cacto, eu fui no deserto. Fui no deserto ali do lado e peguei os cactos e peguei um pack de cacto. O pólvora eu peguei de creeper, né? Claro que é bem fácil. E uh... as redstone eu minerei um pouquinho e consegui isso tudo de redstone, beleza? Mas quando a gente fizer essa mineradora, a gente vai conseguir bem mais. Mas gente, pra quem não sabe, eu sou do time da The Queen e a nossa base tá muito da hora. Sério, tipo, a nossa entrada da base é aqui, tá ligado? É aqui. Aqui, e a, a gente só descer aqui embaixo, a gente entra nessa base maravilhosa Sério, a gente entra nessa base aqui, tipo, eu já acho que já mostrei pra vocês Não sei se eu mostrei, mas aqui tá a plantação E a base tá mudando pouco a pouco Aqui tem dois dragões uh, Aqui é a casa do Loki, entendeu? Tipo, muito da hora Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui Tem, vou roubar uh, Mentira Mas é bom eu pegar isso aqui, porque vai que eu preciso pra fazer alguma coisa Deixa eu ver se eu preciso pra fazer alguma coisa Ahn... Uh... Não, não preciso fazer nada, então vou deixar aqui pra ele mesmo. Ai, vou deixar. Ai, sai. Vou deixar aqui no baúzinho do Loki aqui. E é nós. Aqui na frente a gente tem a casa do Donatello, entendeu? Tipo, tá da hora também demais. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Olha, hum, tá bem até, ele tá bem. Olha, ele tá bem até, velho. Caraca, ele tem itens de meteoro já, mano. O pessoal tá bem, ó. Tem redstone, diamante, um monte de... Coisa. Deixa eu ver se tem alguma coisa no negócio dele de meteoro. Tem, tem aqui. E pra cá pra frente é a casa do Nitrovsk. A casa do Nitro, sim, a casa do Nitro. Eu não sei se ele mudou alguma coisa, mas na última vez que eu vim aqui tava explodido, então tá bem melhor. E a minha casa tá aqui atrás. Ela tá um pouco escondida? Tá, mas a minha casinha tá aqui. Essa casinha é a minha segunda base, porque o único do time da The Queen, eu acho, que tem outra base sou eu. Tipo, eu tenho uma base escondida que depois eu mostro pra vocês onde fica ela. E ela tá muito boa, sério. Eu tenho essa base escondida, porque essa base aqui quase todo mundo sabe onde é tal. Eu acho que todo mundo do time da The King sabe onde é, tá ligado? E eles podem atacar aqui qualquer hora. Isso é o problema. A gente pode defender tal, mas eu acho que eles só vão atacar no episódio 10. Mas, enfim, aqui tem alguns itens e tal. Mas tem lugares secretos. Sim, tem lugares secretos. Que é em outro lugar que a gente fez, né? Claro. Porque, tipo assim, eu é, acabei de falar que, tipo, tem lugar secreto. Só eu. Mas um outro lugar tem outra base em um outro lugar aí que eu o Donatello, o Loki e o Nitro fizemos para guardar os itens e uh, os itens principais de todo mundo né e as árvores duplicadoras para quem não sabe o Loki também pegou as árvores duplicadoras eu achei eu ajudei ele lá no vídeo dele e uh, eles conseguiu a árvore duplicadora também, mano, assim, é, foi bem mais fácil e tem uns itens power jeans aqui, eu não sei o porquê. Enfim, gente, uh, vou lá na base do Loki e é, vou lá na base de Duplicator Tree e de baú nossa lá e quando eu chegar nessa base eu volto pra vocês, beleza? Então eu já volto. Beleza, gente, tô aqui na base e, mano, olha essa base, tá um pouco apertada? Tá, mas é uma base de baús muito da hora. Aqui a gente não tem tanta coisa, tal, tem umas essências que eu não sei nem para que serve, entendeu? Enfim, uh, tem essas essências, tem esses minérios, tem muito minério, sério, tem muito minério. Isso vai ajudar bastante a gente. Aqui tem alguns itens atório, bloco, bloco. Picareta a gente não tem muito, armadura também a gente não tem tanta. E itens aleatórios aleatório e comida. Sim, é uma massagem de baús meio fajuta? É, mas a gente vai enchendo esses baús e os minérios já tá bom, velho. Os minérios já tá tudo esquentadinho, já tá tudo bonitinho. E a gente já tem bastante item. Agora vamos lá pro lugar das árvores que eu vou mostrar para vocês também. Que mano, agora vocês vão se surpreender, velho. Sério, as árvores estão muito boa. vocês vão se assustar do que tá acontecendo nelas. Bem, a gente cheguei aqui na parte das árvores e, mano, olha o tanto de árvore que tem aqui. A gente ainda tá em construção dessa base, entendeu? Olha como que ela tá. E já tem bastante árvore duplicadora por aqui, sério, já tem bastante. O Loki, ele tá multiplicando essas fornalhas. Se eu não me engano, ele também tava multiplicando titânio e urânio. Eu acho que ele tirou daqui, eu não sei onde ele colocou, deve estar tá com ele. Mas mano, essa parte tá muito grande já, sério, tá muito grande. E a gente já tem muitas árvores duplicadoras. Caraca, é muito bom isso aqui, gente, é muito bom. Mas agora eu quero mostrar a minha A base para vocês, beleza? Eu quero só atualizar vocês as bases e tal, pra vocês não ficarem perdidos na série. Agora eu quero mostrar a minha base, minha, minha base que tá cheia, tá começando agora. Tá começando, eu sei que tá separado, tal, mas eu ainda dou itens pro Loki. Eu não quero trair eles, mas eu tenho que ter minha base separada. Vai que alguém rouba a gente, entendeu? Eu vou ter minha base separada ainda. E beleza, gente. Chegamos aqui na nossa base. E mano, olha essa basezinha bem simples, mano. Aqui a gente tem alguns itens que eu deixei aqui. Todos os meus minérios não estão aqui. Eu sei que parece que eu tô fraco, mas meus minérios todos não estão aqui. Meus minérios estão na minha mochila aqui, que eu não vou mostrar quantos minérios tem. É uma surpresa para vocês. E aqui tem uma sonalha, mas a parte mais da hora é essa das árvores duplicadora, onde a gente tem titânio e urânio. Sim, a gente tem titânio e urânio. E aqui a gente tem algumas redstone também que eu coloquei para multiplicar. Só que ela está demorando tanto que eu acho que ela nem multiplica. Então, comentei para mim, gente, se a, se a árvore duplicadora ela duplica uh, redstone. Se ela demora mesmo para duplicar redstone, porque é bom a gente duplicar redstone para gente uh, poder fazer essas miner dreams. Mas agora vamos focar. No título de hoje, que é a super mineradora tal. E vamos fazer essa mineradora aqui, mano. Ela é bem fácil de fazer, tá ligado? Ela não é difícil. Mas vamos usar aqui craft table da, da mochila, entendeu? E pra gente fazer ela, a gente vai colocar. Uh, se eu não me engano, deixa eu ver aqui como que é. Deixa eu ver aqui como que é. Ah, Redstone no meio. A gente vai colocar cacto em cima e pólvora embaixo. Assim, ó. Uh, Pum! Fizemos tudinho, mano. Sério, fizemos, conseguimos fazer sete. Já é muita coisa. Eu vou deixar o resto aqui tudo no baú pra gente guardar depois, tá ligado? Usar depois. Quando a gente minerar com essa belezura que ela é muito boa, gente. Sério, ela é muito boa. Agora, eu vou em outra parte do mapa. Eu sei que tá cheio de corte, entendeu? Mas eu vou em outra parte do mapa aqui pra poder colocar essa área de mineração. Porque se eu colocar aqui, vai ser um pouco. É... é como que eu posso dizer? publicado porque vai ficar uma área muito grande e a pessoa pode achar minha base por causa dessa área. Então, vamos em outro lugar aqui fazer essas mining Dreams e minerar bastante para a gente conseguir bastante minério. Enfim, gente, agora estamos aqui no buraco que eu cavei. Agora eu não ligo muito de mostrar localização e tal. Enfim, é, é porque, tipo assim, eu não tô ligando agora de mudar localização. Por quê? Porque eu vou minerar isso aqui agora, entendeu? Então, quando eu postar o vídeo, essa área aqui já vai ter acabado. Então não adianta os espiões do outro time ir falar aonde eu tô minerando, porque eu vou mudar sempre. Mas enfim, gente. Pra gente poder minerar, é só a gente clicar com o botão direito com a Maria June e vai criar um negócio que eu acho que vocês nunca viram. Olha isso! Meu Deus, mano! Caraca! E eu escolhi aqui bem baixo pra gente poder uh, pegar os Power Jeans. Hein? Sério, pra quem não sabe, a gente vai precisar de Power Jeans pra gente fazer as armaduras. Mas, mano, olha isso o tanto de minério. Se a gente seguir reto aqui, ó. A gente pode ir seguindo reto aqui pra cá, ó. Vamos seguindo reto nas tochas aqui. E a gente vai fazendo mais e mais, tá ligado? Vamos fazendo, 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 reto. E vai minerando tudo isso daqui. Vai minerando tudo, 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 tudo. Calma. Pra onde que é reto? É aqui. Aqui, ó. Pum! Aí nós já abre outro aqui, tá ligado? E a gente vai minerando, mano. Cara, é muito, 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 muito minério. Muito minério, sério. Mano, eu tô abismado. Quem fez esse mod é um maravilhoso. Olha isso, velho. Meu Deus, a gente pode gastar tanto que a gente quiser. E relaxem, eu vou pegar isso tudo agora. E fiz até uma picareta aqui de ametiste pra gente poder pegar esses minérios, mano. Porque tipo, se a gente não pegar agora, alguém vai pegar no nosso lugar, e eu não quero que isso aconteça. Então vamos abrir aqui mais uma, vamos abrir todas, tá ligado? Vamos abrir todas. E depois a gente vai sair minerando tudo isso. Cara, é muito bom pegar assim no último lugar. E vocês podem ver que a lava, ela não escorre, isso que é o melhor desse mod. A lava, ela não escorre. É tipo um bloco invisível, cara. É muito bom a gente pode ir minerando aqui de boaça, sério, de boaça e tem muito diamante, muitas coisas, sério. A gente pode tentar também fazer uh, encantar a nossa picareta de Pra gente uh, pegar mais uh, minérios, multiplicar mais, pegar Fortune, entendeu? Fortune. E é, duplicar meio que os minérios que a gente pegar no chão. Mas aqui a gente vai ter que quebrar um. E vai colocar o último. Caraca, mano. Deu muitas alas de minério pra gente poder minerar, velho. Cara, eu vou minerar isso tudo com certeza agora. E vou guardar esses minérios na minha base ou nas minhas mochilas, porque eu confio mais na minha mochila do que na base. Enfim, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, mano, desse episódio. Eu curti muito, pois a gente fez uh, essas coisas e tal. E uh, se você também gostou, mano, deixa muito like e comenta. Comenta aí embaixo. Eu tô postando vídeo todos os dias, às duas da tarde e às 5. Hoje saiu um vídeo de Fortnite. Então vai lá, passa lá. Que tá muito bacana. Se você não conhece Fortnite e não gosta muito, passa lá. Vai que você gosta de ver eu jogando. Eu não sou tão bom assim, mas eu tô treinando. Então, espero que você tenha um apoio lá no vídeo das duas. Que já lançou aí. É duas. É, tem um tempinho já. É só voltar no canal e ver o um vídeo novo lá, entendeu? Então é isso, gente. Segue no Twitter e nos tá na descrição. Tem outros séries bem legais aí na descrição pra você assistir, então clica lá e assiste as outras séries do canal, e é isso, gente, até amanhã às duas e às cinco horas da tarde valeu, falou e fui tchau